Gente, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. E aí, como é que vocês estão nessa quarentena? Tá em casa? Se vocês puderem, não saia de casa, tá bom? Mantenha-se em casa e fique de molho assim, igual a mim. Que eu tô de molho, tô nada pra fazer. Então, eu resolvi gravar um vídeo respondendo, né, algumas perguntas que eu sempre recebo de vocês. Que é se eu perdi tudo, né, que eu ganhei depois que eu parei de tomar o Coba Vital. Então, se inscreve aqui no meu canal, deixa o seu like, tá bom? Que isso me ajuda muito e bora lá pro vídeo. Então, já vou começar falando pra vocês que eu nunca tomei nenhum tipo de anticoncepcional e não tomo. Então, tudo que eu engordei foi realmente por causa do Coba Vital, tá? Eu tomei 3 caixas, né? A primeira vez eu tomava completamente fora da casinha e tal, eu tomava quando eu queria, então não funcionou muito. A segunda vez eu já tava querendo focar porque eu pesava 40 quilos e eu queria, né, mudar esse meu corpinho fino e ter um pouquinho mais de alguma coisa, né? Bom, peito eu sempre tive, eu não era completamente chulada, mas eu tinha alguma coisinha ali, né? E agora eu tô pesando 51, 50 alguma coisa. Na verdade, eu tava pesando 53 quilos, só que eu resolvi dar uma emagrecida porque eu queria tirar um pouco da barriga que eu acabei acumulando com essa euforia de querer engordar rapidamente, né? Então assim, o Coba Vital, ele dá muita fome, então aí você acaba comendo tudo que você vê pela frente. Só que eu vou te dar uma dica: não saia comendo tudo pela frente. Antes de você tomar o Coba Vital, você prepara, tipo, o seu alimento do dia, sabe? Pra que você não acabe comendo muita gordura. Tá entendendo? Então, assim, se vocês estiverem ouvindo esse barulho de fundo, ignore, por favor, tá? Só posso gravar agora, infelizmente. Então, assim, comigo aconteceu, por isso que eu cheguei nos 53 quilos e aí eu resolvi perder esses 3 quilos e ficar pelo menos nos 50, 51. Daqui a pouco eu vou estar me pesando pra vocês verem, tá? Então, assim, eu saía comendo tudo, porque me dava fome e apetite. Era uma coisa que eu não tinha realmente, era apetite. Acho que é por isso que eu gostei tanto desse remédio, porque além dele me dar fome, ele me dá apetite, tipo, vontade de comer. Vocês entendem? Então, assim, com isso, eu fui acumulando muita barriga. Eu percebi que eu tava engordando e a minha barriga tava crescendo junto, né? Infelizmente, não tem como você colocar a bunda, a coxa, a perna, enfim, e a barriga não ir junto, né? Não acabar crescendo junto com tudo aí que você come. Então, assim, então pra você não engordar de forma desregulada, como eu acabei fazendo, que agora eu tive que perder 3 quilos, né? Pra perder um pouco mais da minha barriga, eu acabo evitando comer muitas coisas. Principalmente, eu não cozinho com óleo. Eu sei que muita gente não cozinha com azeite, acaba cozinhando aí com óleo. Então evitem, né, o óleo e tentem fazer sem óleo se vocês não tiverem azeite na casa de vocês. Tentem ver se dá pra fazer sem óleo, tá? Eu parei de tomar o Coba Vital, já tem mais ou menos o que... Ah, já tem um bom tempinho. E eu não perdi, pelo contrário, eu tô de boas. Desde quando começou a quarentena, que eu não tô fazendo nenhum exercício físico, deveria estar fazendo em casa e tal, até comecei a fazer, depois parei de novo, né? Mas eu não perdi nada. Eu vou mostrar pra vocês o peso que eu tô agora e que eu tô me achando, tipo, normal. Pra mim tá de boas o peso que eu tô, porque eu ainda recebo muita mensagem de várias meninas falando assim: amor, mas só que se eu parar de tomar esse Coba Vital, e aí, eu vou perder tudo e tal, não sei o quê, porque eu sempre tive muita dificuldade de engordar. E se eu perder tudo, enfim, eu também tive muita dificuldade de engordar, muita mesmo, tá? E agora eu tô pesando meus 50 quilos, tava pesando 53, perdi 3 quilos. E agora eu vou me pesar pra vocês, tá bom? Pra vocês verem aqui, deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Tá, então, ai... Vou virar assim, que eu acho que dá pra ver desse jeito. Então, aí aqui minha balança, ó. Tá vendo? Eu tô pesando 51.700, tá vendo? Ó. Acho que deve estar até de ponta cabeça pra vocês, mas eu tô pesando isso aí. O meu corpo agora tá assim, deixa eu colocar vocês aqui. Na verdade, eu vou colocar vocês aqui, ó. No tripé mesmo. Tá, então, agora o meu corpo tá assim, deixa eu abaixar aqui. Ó, a minha barriga tá assim, né? A minha barriga ainda tá um pouco grande, infelizmente, né? Não tem pra onde correr, mas tava bem maior, ó, tá vendo? A minha perna tá achando que tá um pouquinho mais grossa comparada que tava antes. Peito eu sempre tive, tá, gente? Então, peito ignorem, eu sempre tive peito. E a minha bunda que eu tô achando que tá
Maiorzinha também, eu acho, né? Pelo que era antes. Queria muito perder barriga, muito, mas vocês não têm noção do quanto é difícil. Então, a minha dica é: comece a tomar Cobra Vital, mas como ele dá muita vontade de comer, ele dá muita fome, você vai acabar comendo tudo que você vê pela frente. Não faça isso. Prepare o seu lanche do dia se você não quiser ficar com a barriga grande. Porque ao longo do tempo que você vai comendo, é claro, você vai engordar, sua barriga vai crescer, sua bunda, sua perna, enfim, né? Você vai acabar ficando aí um pouquinho maior. Mas se você não se importa com a barriga, ou se a sua barriga realmente é aquela trincada, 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 que você vê que você come o mundo e a sua barriga continua no mesmo lugar, então você vai se dar ultimamente bem. Eu pesava 40 quilos e a minha barriga não saía do lugar. Minha barriga ficava ali, trincadinha. E depois a minha barriga começou a ficar, né, maior. Então, apesar que eu nunca fui de comer muito, né? Mas mesmo assim, aí eu acho que eu fiquei torta. Assim, então, vejam como vocês vão comer aí, preparar o lanche de vocês. Ah, e outra coisa, uma coisa que vocês também perguntam. Na bula vem dizendo que vocês têm que tomar, tipo, um comprimido a cada 30 minutos de cada refeição. Então, você tem que tomar um comprimido 30 minutos antes de cada refeição, ou 20 minutos antes de cada refeição. Eu não fazia isso, eu tomava apenas um no dia, tipo assim, umas 10 horas. Eu tomava e eu comia o dia inteiro. Eu nunca tomei um comprimido antes de cada refeição. Porque assim, eu não queria sair comendo tudo porque eu percebi que eu tava comendo demais, sabe? Porque ele me dá vontade de comer mesmo com a minha barriga cheia, tá? Então era uma coisa que tava me incomodando. Eu comia sem a minha barriga estar vazia, apenas porque eu queria, tava com muita vontade de comer. Eu me senti muito incomodada com isso, então eu passei a tomar apenas um comprimido no dia e me saí muito bem. Como vocês podem ver, eu me pesei ali, tô pesando 51 em 700, e eu tava pesando 53, quase 54 quilos. Foi quando eu resolvi emagrecer, que custou, viu? Para me perder os 3 quilos, custou. Então, assim, é bom, né? Você tem que manter seu peso. E como eu disse, não tomo nenhum tipo de remédio anticoncepcional nem nada do tipo. E é isso, gente. Espero que eu tenha tirado a dúvida de vocês. Que eu não tenha esquecido de nada. Porque eu apenas liguei a câmera aqui e decidi gravar pra vocês. Realmente, Cobra Vital é o melhor remédio que eu já tomei na minha vida. Eu já tomei todos os outros remédios. Nunca me dei de bem. Nunca saí do lugar. Então é isso. Espero que eu tenha respondido as perguntas de vocês. Se inscreva aqui no meu canal. Deixe a dúvida de vocês. Porque aí, quem sabe, eu vou lá e faço um vídeo. Ah, eu poderia até fazer um vídeo com as perguntas de vocês. Então, assim, todas as dúvidas que vocês tiverem, vocês deixem aqui nos comentários. E aí eu respondo as perguntas de vocês em vídeo. Entendeu? Aí eu acho até melhor. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que aí eu respondo, tá bom? Então é isso. Beijo pra vocês. Se inscreva aqui no meu canal. Me segue lá no meu Instagram. E é isso. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!